E aí, todos bem? Boa noite. Meu nome é Alexandre e vocês estão no canal Controle e Confio. Sejam todos bem-vindos. Nosso canal faz exibição no YouTube, Twitch, Facebook e a gente também tem Instagram. Qualquer um dos quatro, basta digitar na busca Controle e Confio tudo junto que vocês vão achar a gente. Ou então os links estão aqui na descrição. Seja bem-vindo, a gente está com uma pessoa assistindo. E aí, vamos continuar a saga Gears? Deixa eu virar, preparar tudo aqui bonitinho. Pegar o controle aqui, ó. Quem não sabe, eu tô jogando pelo Xbox, mas aqui ó, eu tô usando teclado e mouse, ó, bonitinho. Tô tentando aprender aí, ó. Zinho, e aqui o tecladinho. Ah, deixa eu pôr aqui direitinho pra eu jogar. Teclado aqui. E aqui, fechou. Bora, deixa eu virar a tela pra gente começar a jogar. Opa, pus a tela errada. Vamos aí. E aí, obrigado a três pessoas assistindo. Então vamos lá, vamos pôr o Gears aqui. Ô Lucas, boa noite, Lucas. Como é que você tá? Seja bem-vindo, Lucas. Obrigado, gente. Cinco pessoas assistindo. Legal, não lembro de ter visto essa abertura não. Vou deixar até ela passar, nem vou acelerar a abertura não. Não lembro mesmo. Pronto, tá aí, ó. Gear 5. Vamos lá. Ah? Ah, de novo. Eu tô gostando de jogar Gears, viu? Tô curtindo mesmo a campanha do jogo, bem legal. E o jogo é bonito, né? Sem contar isso, o jogo é extremamente bonito. Muito bonito mesmo, viu? Zinho campanha. Campanha original. Esque. Queremos nada. Só continuar. A gente tá no ato 2, capítulo 4. Alguém sabe se falta muito ato pra gente zerar? Eu não tenho a noção. Iniciar o jogo. Onde que a gente tá aqui, né? Vamos ver. Eu lembro. Eu lembro que da última vez a gente enfrentou um monte de bicho. Ah, eu lembro. A gente saiu daqui, ó. Saiu daqui? Foi. Realmente, a gente enfrentou um monte de bicho. Então agora é só sair mesmo. Agora, onde que tá a nossa navinha? Barquinho, quer dizer. Ah, tá ali, ó. É, tá bom. E aí, David, como é que você tá? É, tá bom. Seja bem-vindo, David. Oi mesmo, David. Você me perguntou qual é o valor do negócio, eu te falei do negócio lá do seu amigo, do Alex. Eu te falei, não falei? Eu não lembro. Você acredita que eu não lembro? Opa, tem que deixar a arma lá na frente. Guardar. Guardar. Ah, eu falei. Ô, Rex! Boa noite, Rex. Como é que você tá? Agora a gente tem que ler. Oh, quem de vocês aí já zerou esse Gears? Alguém sabe quanto que se falta muito ainda pra zerar? Eu tô bem curioso pra saber. No, o jump. Que jump maneiro. Tá, agora onde que a gente tem que ir? Ah, eu
acho que é pra lá mesmo que eu tinha que ir. Eu já tava no lugar certo, viu? Eu acho que eu já tava no lugar certo. É aquela ponte ali que eu tenho que subir, ó. O preço tá ok, levando em consideração que é algo exclusivo. Sim, tá. Ó, David, tá mó ok mesmo. Nunca vi um BR com essa modificação. Sim. Eu quero muito fazer no meu, viu, David? Nossa, eu quero mesmo. Só vai demorar um tiquinho, mas eu quero. E depois eu vou conversar com ele sobre os game, sobre o Game Gear, o David, para ver se eu mando tudo junto, sabe? Ah, cadê a ponte? Acho que eu passei da entrada da ponte. E o seu PlayStation 2, David? É aqui, ó, a ponte aqui, ó. Oh, não, não é pra cá que eu tenho que vir, não. Eu tava certo, ó. O negócio é totalmente pra lá, ó, nas minhas costas, ó. Vou fazer o jump de novo. Olha o jump, que massa. Então, ele tava mexendo na placa e esse final de semana ele deve estar trocando ela. Ah, sim, lembro que você falou. Eu lembro disso sim, David. Gente, eu tenho que subir pra onde que eu tenho que ir? Vai pra cá, ó. Pra lá que a gente tem que ir, ó. Obrigado, gente. Quatro pessoas assistindo. Nossa, vai dar outro jump. Que maneiro esse jumpão. Eu tô doido pra ver seu bichinho, David. Opa, é pra cá. E lá vamos nós. Cadê a entrada do treco? Ah, é aquela ali, ó. Deve ser aquela ali, né? É alguma coisa. É nessa montanha aqui, ó. Só pode ser. Tem que ter alguma entrada aqui, o X. Ah, vai ter alguma coisa no gelo. Quer ver? Com certeza, vai ter alguma coisa. Ô, Gunny, tudo bem? Seja bem-vindo. Mr. Gunny. Eu tô mega ansioso. No mais, o que eu estava quando o Wii Portátil estava chegando, mas ainda assim. E qual que você acha que você vai ser seu predileto? O Wii Portátil? Ou o Mega? Ou o PlayStation 2? Ah, ali o símbolo do Gears, ó. Será que é aquilo ali? O que que eu tenho que fazer aqui? Não sei o que que tem que fazer. Tem que achar o que que é aqui.
Chegou, é alguma coisa aqui nesse gelo, só pode ser. Ah, é aqui mesmo. Ponto de controle. Ah, é aqui, ó. Não, não é isso não. Sim, deve ser gringo. Só o Mr. Gunny. No speak English. Feito aqui no Brasil só tem ele, é um xodó mesmo. Opa, vocês viram? Vocês viram? Um treco vermelho aqui, ó. Ah, é reflexo ali, ó. Gente, o que que eu tenho que fazer aqui, será? Descobri. Descobri, vamos descobrir. Ah, a gente tá em cima do treco, é ali, ó. Aqui, gente, ó. Quer ver? Tava aqui, ó. Mas o que que eu tenho que fazer aqui? Que será que eu tenho que fazer aqui? Eu acho que eu tenho que trocar a arma. Tem um negócio que vê pelo chão. Emite flash. Localiza inimigos. Incrementa a temporada da armadura. Camuflagem temporária. Vou até aproveitar isso aqui, ó. Agora, o que que eu tenho que fazer ali? Hack que implementa temporada de armadura. Não tô achando. Tem que fazer alguma coisa aqui, gente. Acho que é observar. Então, agora, só que eu esqueci como é que faz isso, Ex. Eu também tô achando que é isso mesmo. Ah, aqui, ó. Apareceu letra aí, ó. Apareceu agora. Voltar, prosseguir. Agora já era. Só a imagem da tela dele já vale a pena, com certeza, David. Baseado em quê? Termodinâmica. A cinética de reação. Alguém me avisa quando acabar a aula de química. Vai dar certo. Vai dar certo. Vamos lá. O áudio tá bom aí para vocês? Mas tem uma coisa muito relevante na questão da diferença entre o Wii portátil e o PS2 portátil, que é a bateria. A bateria do Wii pode dar 3 horas. Será porque o PS2. Eu creio que o PS2 deve gastar bem menos energia, né, o David? Eu acho que ele deve gastar menos, sabe? Ai, eu não tô com minha arma. Eu devia ter pegado a arma chique. Tá muito baixo? Ah, eu abaixei aquela hora por conta que.
Como é que chama? Lembra que a gente estava na exibição? O áudio do jogo tá baixo. Olha aí o X, tá melhor agora. O Wii é muito mais forte em questão. Sim, com certeza. Isso mesmo que eu imaginei, David. O Wii é muito mais potente, né? Tem processador, tem placa de vídeo ATI lá dentro, tem muito mais processamento envolvido. Ixi, minhas arminhas tá tudo no fim, ó. Opa, seja bem. Ô, Renanzinho, como é que você tá? Obrigado, Renanzinho. No Renanzinho, é cedo que você virou Prime? No Renanzinho, obrigado pelo sub. Muito, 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 muito obrigado, Renanzinho, pelo sub. Obrigado mesmo. Dá, com certeza, David. Você já jogar quem hoje? Ô, Renanzinho, obrigado. Valeu mesmo, viu? Obrigado de coração. Obrigado demais pelo apoio. Pô, a gente tá debaixo da antena, né? Obrigado, viu, Renanzinho? Valeu mesmo. Aí eu vou fazer assim, Renanzinho, aqui, ó. Na próxima live, eu vou colocar seu nome aqui, aproveitando até agradecer todos os membros do YouTube e todos os subs da Twitch. Aí eu vou colocar seu nome. O Rodolfinho também fez hoje. O Rodolfinho também virou sub hoje. Obrigado mesmo, viu, Renanzinho? Nó, obrigado demais. Valeu, viu? De nada, já assisto faz tempo. Ah, obrigado, obrigado. Eu tô aprendendo ainda, Renanzinho. Ah, David, obrigado. Bela, como é que você tá? Seja bem-vinda. Meu Deus, que bicho é esse? E aí, Bela, como é que você tá? Tudo bem? Ai, obrigado, Renanzinho. Obrigado, David. Obrigado mesmo, viu, gente? Obrigado demais. Cinco pessoas assistindo, sejam bem-vindos. Esse som, quando estiver jogando Resident Evil, é bom. Nossa, assusta mesmo, David. Esses dias, David, tem um jogo de terror que eu quase peguei, viu? Mas é. Como eu tô na reserva, né? É o Outlast. Ah, tem uma trilogia do Outlast que tava na promoção na Amazon. Foi quase. Eu acho que você ia curtir, viu? Que eu ia assustar demais. Ué, e esse treco ali, hein? Será que eu ataco? Não. E aí? Nu. Firme, logo estarei aí. Ah, você viu o cara falando? Aguenta firme, logo estarei aí. Aí ele também caiu. Olha lá. Aguenta firme, logo estarei aí. Aí ele foi e caiu. Calma aí, a gente não consegue tudo isso, né? Não? É, foi tipo isso, Renanzinho. Pam. Gente, o que que a gente vai fazer aqui? Ah, tá. Tem um negócio que a gente fica camuflado, quer ver, ó? Eu acho que a gente tem que fazer, ó. É, camufla temporariamente seus colegas, é isso aqui, ó. Ah, e agora eu tenho que fazer o quê? Olha lá, ó. E aí eu devo ter que correr lá pra dentro, ó. Isso mesmo, ó. Deu certo.
Pensou em assistir o Titanic, Ale? Se você fizer vídeo falando que você achou de muita gente vai ver, porque dificilmente uma pessoa nos dias de hoje não viu. Eu não vi. É Titanic e Senhor dos Anéis. É os filmes que eu sei que são muito famosos, que todo mundo viu e eu não vi. Eu não vi Titanic até hoje. Titanic. O David quer que eu veja Titanic, gente. E agora? O que que eu tenho que fazer aqui? A gente veio aqui dentro. Não tem mais nada aqui? Vamos lá, vamos correr de novo. Agora, onde que a gente vai aqui? Parece que tem um caminho ali, né, ó. Vou tentar. Tem nada, tem caminho ali não. Aqui foi de onde a gente veio. A gente veio de onde, hein? Ah, tem um outro caminho doido aqui, ó. Não é só romance, mas é um fato verídico. Muitas pessoas morreram. Sim, essa parte eu sei, David. Essa parte eu sei, que é bem pesado o filme. Ô, X, o áudio ficou melhor? O áudio tá bom aí pra vocês, gente? Quieto na paz. Se a gente acha mais alguma coisa. Nada aqui atrás. Vai ter pro áudio aqui pra mim também. Eu tô sem áudio na TV. Olha o bicho vindo, moleque. Ai, Olha o bicho vindo, moleque. assustei. Ah, David, mata do coração de jeito. Capacete. Onde a gente pode ir aqui? Tem lugar pra gente ir? E aí, amigo, onde que nós vamos? Olha os carrinhos aqui, ó. Parece um carrinho de brinquedo. Gostei desse som. Nossa, eu quase morri agora, David. Ah, tem um outro caminho doido aqui, ó. Eu agora tô meio perdido. Ó, o jogo carregou, vocês viram? Ai, meu Deus. Ah, não, é de onde a gente veio. Ah, vamos entrar aqui de novo, vasculhar tudo. É, não, não tem outro lugar, é aqui mesmo. Ah, você curtiu, David? Obrigado, pra mim você já tinha visto. Eu vou fazer assim, gente, ó. Vou apertar o T. Fazer ali? Ah, na hora que você chegar aqui perto eu te ajudo, aí eu não vou não. Valeu, dedo, você curtiu mesmo? Eu tô doido pra começar o Zelda. Eu quase comecei hoje, David. Sem a tradução, quase. Eu me segurei, viu? Tô muito a fim de começar o jogo. Morri.
Morreu. Tá, pior que tá pra... É bem isso mesmo, David. Tá pra sair por agora mesmo. Gente, onde que eu tenho que ir aqui? Ali embaixo a gente já foi. Vamos ali. Agora pior que a gente vai ter que olhar de novo, né? Tem que trocar. Tem que pôr um negócio que disfarça a camuflagem. Aqui é do capacete, né? Será que a gente vai precisar pegar o capacete de novo? Lembra? Que tinha um capacete aqui, ó. Ah, não precisou não. Tudo que a gente pegou já tá salvo. Então realmente a gente tem só que descobrir o que tem que fazer aqui agora. Tem algum detalhe que passou liso. Corpos. Provavelmente executados. Que merda é isso tudo? Esse é que vai sair para o Switch. Não aceito discórdias. Quero que saia Like Pins HD pro Switch. Não, tem que sair. Daí eu quero ver você jogando. Não, com certeza, David. Com certeza. Vai ser muito legal jogar, sabe? O jogo com gráfico mais bem apuradinho, sabe? Com certeza, David. Eu também quero, sabe? Ou então pelo menos a tradução da versão do Wii U, né? Mas eu acho que vai sair no Switch sim, eles não vão dar bobeira. A Nintendo não dá ponto sem não. Só que eu acho que vai demorar um pouquinho, David. Eu acho que um projeto desse, eles devem segurar pelo menos uns 1 ano, 2 anos, viu? É bonita a versão HD, embora eu ainda prefira a versão do Cup. É mesmo, você prefere a versão do... Ah, a versão do Cup porque ela mantém, é o original, né? Se fosse idêntico, né? O mesmo jogo, né? Mas não é... O que eu tenho que fazer aqui, hein? Se fosse pra sair a tradução da versão do Yu, já teria saído. Também é. Não, minha mãe tá fazendo um rango aqui. Tá cheirando. Tá mexendo com meu estômago aqui, viu? Tá cheirando demais, ó. A gente não almoçou hoje, que tava só eu e ela. Aí eu falei, ah, mãe, não faz almoço, não. Vamos comer uma coisinha fácil, pra você não ter que trabalhar, sabe? Ela não ter que fazer nada. Aí minha irmã vai chegar do trabalho, ela tá fazendo comida agora. Tá gostoso o cheiro. Eu acho a versão mais escura, entendi. O que eu tenho que fazer? Descobri. O que eu tenho que fazer? Olha lá, parece que tem um caminho ali atrás, não parece? Ah, gente, alguma coisa aqui, ó. Ó o vacilo, ó. Onde que é? Ah, oh, pensei que ia ser aqui, ó. Aqui, tem um caminho ali atrás, ó. Não parece? Ou é viagem minha? Parece que a gente tem que chegar lá em cima, né? Cara, eu vou tentar o Tzinho aqui de novo. Não, não vai ali, não tem nada. Que estranho. Será que o jogo tiltou de novo? Porque lembra que o jogo já ficou preso, já fiquei entalado em duas missões já? Vamos ver se a gente tem que mandar o Android alguma coisa. O que eu tenho que fazer nisso aqui, meu Deus?
Tem nada. Eu acho que o próximo a sair será o Atlético tem CHD mesmo. E pro último Wind Waker. É possível ser isso mesmo, viu, David? Eu adoraria que eles lançassem uma coletânea com os dois, mas eu acho tão difícil isso acontecer, tão difícil. Esses reatores parecem ser importantes para alguma coisa. Agora o que? Ah, aqui é o negócio que a gente não. Como que a gente fica. Nossa senhora, sai daí, tio. Olha o tanto de componente, você viu? Pegamos cinco componentes. E nada aqui também. Ali não passa. No buraquinho ali que eu pensei que passava, também não passa. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. No caso da coletânea do Mario, foi diferente, porque se o Mario lançasse um vídeo, por exemplo, quase ninguém. Sim, eu também eu concordo contigo, David. Ninguém ia querer comprar só o Mario 64. Eles fizeram muito bem, porque o Mario 64 você roda em qualquer lugar, né? O Galaxy, mais ou menos, em qualquer lugar. Agora o Sunshine, pior que o Sunshine também, né? Não, mais ou menos em qualquer lugar. Então eles usaram a cabeça mesmo. Eles foram bem espertos. Agora o Zeldinha, não sei como é que eles vão fazer isso não. Vamos ver. Gente do céu. Ah, tem um corredor lá em cima. Ó, e de onde a gente veio não dá pra voltar também não. O que eu tenho que fazer aqui? Vou vasculhar todas as salas de novo, gente. Se alguém souber o que tem que fazer, pode falar, viu? Tô na captura aqui para descobrir o que que tem que fazer. Alguma coisa besta, certeza. Eu sempre danço nas coisas besta. Ah, o jogo travou de novo para carregar a tela. Desse mesmo caminho, não. Eu quero ver o outro caminho aqui, ó. Tem aquela parte que tem os bichos, né? Cadê? O cara deitado, porque aqui são dois caminhos, ó. Tem um pra cá e um pra cá, ó. Talvez o segredo tá aqui. Obrigado, gente. 5 pessoas assistindo.
A gente achou um capacete, lembra? Estranho, viu? Antena, antena. Lugar nenhum para mandar o robô. E o cara fica aqui, ó, como se tivesse alguma coisa para fazer, ó. A Nintendo teve que bolar algo que chamasse atenção, visto que os jogos bem antigos, se comparando às versões HD do Wii U, que são bem recentes. Concordo, David. Ei, desculpa, gente. O robozinho me fala alguma coisa para fazer? E eu tô ficando sem arma. O que eu tenho que fazer aqui, meu Deus, por favor? Tá, vou tentar fazer uma coisa aqui, viu, gente, ó. Eu vou me fantasiar, vou me... Quer ver, ó? Tá vendo aquele lá? Eu vou tentar pôr uma bomba lá no meio. Ai, não dá. Corre, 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 corre. Corre, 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 corre. Não é isso também. Que não dá pra pôr a bomba. Ei, robozinho, sai daí, isso. Ih, vai ficar em loop infinito ali, olha lá. Olha lá, eles vão ficar em loop infinito, os dois. Morreu. Estranho, não se fala mais nada do Switch OLED. É pior que é mesmo. Nem primeiras impressões, vídeos vazados em imagens, nada mesmo. Pior que é mesmo, Dede. Você falou um ponto importante, né? Tô falando mesmo do Switch OLED, não. Nem um belisquinho, né? Nenhuma lembrancinha dele. Vou ter que ir lá em cima buscar o treco, certeza. É aqui a gente desce? Ah, aqui desce. Vê, ó. Poxa, eu esqueci de trocar a arma. Ah, eu não vim com a arma certa não, olha lá. Eu entrei e vim na raça. Thank you.
Ah, era isso, ó. Descobrimos. Ah, descobri. É a arma de choque, gente. Descobrimos como é que faz, David. Agora eu saio daqui. Pior que eu não escutei nada mesmo, né, David? Que quando tem notícia, qualquer coisinha simples, é bem rápido, né? Os caras falando. Olha lá, ó, deu certo. Conseguimos, gente. Ó, oh, que dificuldade, né? Oh, uma grande diferença entre esse lugar e Nova Esperança. Eu tava com medo de ser achado. Ainda não posso ver essas falsas, de fachada. Eu nunca ia pensar nessa arma. Eu nunca tinha usado aquele negócio que eu usei ali agora. Eu nunca tinha usado pra isso. Eu falei, vou testar, ver o que dá, né? E deu certo. Foi totalmente por acaso. Obrigado, gente. Seis pessoas assistindo. Tá bom. Ai, meu Deus. Que engraçado. A minha mão é sensível. Eu também gosto de tomar espetada, não. Nossa, detesto. É você. Identificação adequada exigida para entrar. Identificação adequada. Não, você pode tentar, mas nem sabe como vai doer. Ai, furou ela também? É um robô de 1800 e alguma coisa, esse robôzinho, ó. Monte Cadá, laboratório secreto. Uma explicação? Acho que eu gosto mais do Miles e das bobagens dele do que dessa nota de lixo enigmática. Ah, então conheceu meu modelo muitíssimo inferior em Nova Esperança. Por favor. Oh, céus. Aparentemente, alguns dos nossos criou. Ah, o gerador lá atrás, ó. Vocês viram? O Dedé? O dedo chega a tremer. O Zé descansou de HD por 44 dólares na eBay. O... A mídia física, o David? Achamos o gerador, ó. Será que tem mais um gerador ou é um só? Detém os vazamentos. Volte para Niles. É lá no cara agora. Mídia física taxada e não seria porque os... Nossa! E pior que a mídia física é mó legal, David. Mó obrigado demais a vocês, viu? Por ter me ajudado a pegar a mídia física. Eu tô com o maior xodó com ela. Depois eu quero pegar minha versão do It e dar uma foto delas junto. E é engraçado, David. A minha do It também tá lacrada, você acredita? Então eu tô com as duas lacradas, a do Switch e a do It. Sigo Niles. Cadê o cara? A gente vai seguir. Vixe.
Oh, morreu todo mundo aqui, ó. Nada além dos restos de ontem. Ah, tá cheio dos bichos estranhos. Ah, sim. Meu trabalho lá começou com uma tentativa de curar crianças sofrendo com ferrugem no pulmão. Isso vai valer uma fortuna mais pra frente. A versão do IGE, no caso, pode pôr porque tá lacrado. Imagina um dia os jogos da Nintendo com um gráfico assim. Imagina o Zelda com um gráfico assim, como é que seria? Sinto de que essa informação não é para o seu bico. O caminho para qualquer descoberta é cheio de falhas. Aqui estão alguns dos nossos espécimes mais instáveis. Essa sua descoberta, como conseguiu? Eu... Criamos como se fosse nossa. E esses bichos vão atacar a gente, certeza. Viu o cara falando que essas ali são as espécies mais instáveis? Por que esses bichos vão atacar a gente? Possível. Apesar que teve umas partes nesse jogo que eu pensei que ia enfrentar só os monstrão. A versão do I já é no caso. Que a gente vai enfrentar daqui a pouco, certeza. A versão do Wii já é o caso. Dá vontade de abrir, David. A do Wii. Eram diferentes, muito controláveis, os soldados perfeitos e abençoados com a reprodução. Qual é a diferença deles? É o que dá maior vontade de abrir. Se não me engano, a minha versão do Wii é que tem um CD de música. E é logo o Skyward, que é um dos jogos que eu acho mais bonito as músicas do... Não, não vou abrir, não. É um dos que eu acho que tem as músicas mais bonitas de Zelda. Ó, a parte musical do Sky é perfeita. Ih, vai liberar o bichão, quer ver? Fechou, não te mostro sim, David. Era claro, a Mira, conhecida como Rainha Mira. Você cruzou ela com o Cyrus? Nada tão monstruoso. Porém, essa monstro eram complementares ao DNA Cyrus. Mas subestimamos muita... Ô Renan, obrigado de novo, viu, Renan, por se tornar sub. Brinco na orelha dela, que legal. O que tá errado mesmo é Black Prince HD. Não é. Mas tá muito. Ele tá difícil mesmo de conseguir, David. E foi levada pelo pai covarde. Dá o olho da cara. Isso causou a lamentável rebelião da jovem Mira. Por que tá contando isso? Você tem tantos dons que ainda não consegue entender. Que negócio é esse? Ele vai te matar se souber. Ó, demais. Vixe. E você acredita que eu já tive desse aí, ô David, ele sobrando comigo? No passado? Que antigamente era baratinho. Da versão do Switch, ó. Tanto o Twilight Princess quanto o Sky, eu já tive ele repetido. E o Twilight Princess eu cheguei até 3 do Wii, sabe?
Mas como na época era tão barato, fui vendendo e fiquei só com o meu, né? Nossa, esse do H, o que você tá falando é do Wii U, né? O do Wii U que tá super caro, né? A minha tá pancada lá, ó. Eu não tô prestando atenção na história ali, eu não sei por que ela tá pancada. Do Yu, né? O Ramirez tá doido pra terminar esse jogo logo, ele falou que ele não gosta de guias, né? Ele falou, não, termina o jogo logo. Eu não respondi ele não, eu tenho que ter responder ele. Eu não sei quanto tempo falta pra zerar o jogo ainda. A versão HD que valorizou, entendi. Eu não sei, eu só quero isso fora da minha cabeça. Ah, do pior que é mesmo, David, você tá falando? Eu acho que a do Wii ainda tem duas versões ainda, viu? Eu acho. Depois eu vou olhar isso. Que a do Wii eu acho que eu tenho a versão Select, do Slack Pences, e tem a versão normal. Tenho quase certeza disso. Eu acho que eu tenho, viu, David? Você é livre para escolher em quem confiar. Me diz uma coisa. A sua mãe e a Romeia, ela resistiu? É claro que resistiu. Como eu temia. A jovem Mira não precisava de uma incorporação tão grosseira. Tô desconfiado desse robô. Eu tô achando que ele vai levar a gente pra coisa errada, viu? Obrigado, gente. Tem pessoas assistindo. Você viu? O jogo salvou agora. Alguma coisa vai acontecer. As armas aqui no chão, ó. Opa, pegando uma arma calibradinha. Mais coisa, porque eu tô sem bala, tô com pouca arma. E aí, tio, o que é pra fazer? Opa, tem um monte de treco ali dentro, ó. Eita, esse negócio na caixinha. Nossa, onde que eu morri? É bom que salvou ali pertinho. Tem alguma coisa que vai acontecer aqui agora. Que eu tenho que acertar aqui, hein? E aqui? Vai lá pegar pra gente. Eu tenho que passar aqui reto. Já a camuflagem funciona? Vamos ver. Não funciona. Não é a camuflagem. O que eu tenho que fazer ali? De novo, vamos descobrir. Outro quebra-cabeça. Tem os vazamentos aí, ó. O que que eu tenho que fazer com esses vazamentos?
Com certeza alguma coisa que eu tenho que fazer com o robozinho. Logo que eu acabar a life eu vou caçar pra gente, David. Eu vou ver se eu tô com esses itens. Se tiver fácil ali, eu olho. Atirar. Oxi. Não quer atirar, não. Nenhuma das armas. O vazamento é ali. Agora, como é que eu faço o reparo desse vazamento? Ah, ele tem um tempo, ó. Ó, você viu? Um, dois e parou. Ah, mas são vários, ó. São vários vazamentos. Vou pegar essa arma aqui e ver se me adianta alguma coisa. Também não. A questão não é a arma. O que eu tenho que fazer? Vamos olhar o que, que a gente tem aqui de... Ah, não é aqui não. O que, que a gente tem de coisa pra fazer? Incremento a temporada de armadura. Ah, é isso aqui que a gente vai usar, ó. Certeza. É isso aqui que a gente vai usar, ó. Porque a gente tem que ficar forte o bastante pra passar correndo ali, entendeu, ó? E chegar do outro lado, ó. Um, dois e... Ah, chegamos. Ok. Aí aqui agora a gente vai usar aquela arma, né? Cadê o cara? Tamanho do bicho que tá ali dentro. Este dispositivo é onde Mira aprendeu a controlar seu poder. Mas também podemos usar para romper seu vínculo, se quiser. Como isso funciona? Danificando levemente seu cérebro. O quê? Danificando levemente o cérebro? A conexão com os locustes é baseada num algoritmo genético no lobo temporal. Alterar isso requer... uma anestesia, digamos. Isso parece uma lobotomia. Uma lobotomia é muito invasiva. Isso é controlado. Enquanto isso, a matriarca vai guiar sua mente, indetectada, para onde deve ir. Ok, tá bom. Não. Você não vai fazer isso. O cara também não confia no robô. Também não confia nesse robô, não. Esse ano tá passando rápido, né, Ale? Tô ficando cada vez mais velho. Tá, esse ano tá voando. Pô, a gente já tá em agosto, David. É muito estranho, já vai fazer quase um ano que eu tô aqui. Acho que é a sensação que a gente tá de ficar só em casa. Sabe?
Eu, por exemplo, tenho feito muita coisa produtiva, mas mesmo assim ainda é só em casa, né? Ai, meu Deus do céu, o que que eles vão fazer com a menina? É muito rápido mesmo, concordo contigo. Pelo que eu entendi, a menina vai estar no cérebro daquele bichão lá e tem alguma coisa a ver com o DNA dela. Eu peguei só um pedacinho da história. Isso mesmo, ela tá na mente do bichão, ó. Tem alguma coisa a ver com a avó dela também. Mês que vem eu faço 28. Chegar perto dos 30 me preocupa. Na hora que virar os 30, você vai ficar de boa, David. Você vai virar que chegar nos 40. Aí o bicho pega igual eu. O 30 ainda é de boa, mas o 40 é assustador, viu? Obrigado, gente. 4 pessoas assistindo. Mas você nem parece ter 40. Dormindo formal. Usa produtos Yvonne? O que que é Yvonne? Ela tá bem? Ela está bem. Paciência. Eu tô achando que esse cara tá fazendo alguma coisa é pra liberar o bicho e não pra dominar aquele bicho lá. Eu tenho quase certeza disso. Tá muito suspeito ser isso, viu? Aí eles vão ter que se virar pra matar o bichão. É do todo... Ai, mesmo? Não sabia, eu não lembrava disso, não. A série, eu lembro do Todo Mundo Odeia o Chris. A série é mó legal. Mas eu não lembro desses produtos Yvonne, não. Mamãe. A mãe dela. Olha o bicho vindo, moleque. Olha o robô fugindo. Não falei que esse robô tava plantando? Tadinha da menina. Fritou. Kate. Kate. Aí, tá tudo bem? Sim, tá sim, mas... Beleza, vamos. A gente fala disso depois. Não, escuta. Ele me usou. Minha mãe... Ela tá viva. O quê? Não era ela de verdade, a não ser... A não ser que tenha sido... Desligamento de emergência em progresso. Nossa, não falei? Ele foi por aqui. Vamos, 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 vamos. Vamos ver o que eu tenho que fazer. Sua mãe foi despertada, é um monstrão. Você pegou o cano? Temos que passar pelo gelo.
Mas mudou as armas dela toda. Play, tudo bem? Boa noite, minha. Cheguei mais. Numa parte chegou essa, o bicho aqui tá pegando pro meu lado, viu? Ué, tem que destruir isso aqui de alguma forma. Um cano é necessário. Ai, aqui tem o treco. Vixe, o bichão soltou, olha lá, ó. Aquele monstrão tá solto. Olha o bicho aí, ó. Cadê esse bichinho que a gente vai ver, ó. Isso, pelo que eu entendi, a mãe dela ou é o bicho ou tá dentro da mente do bicho. Ih, tem que descer aqui, ó. Levando o braço do sujeito morto ali, cai pra trás com a suvaqueira. Mas como é que eu venho pra chegar naquele pedaço ali, vocês viram? Nossa, o bicho vai soltar os tags para atacar a gente, ó. Cadê o canhão? Ah,
Essa linha sonora, sei lá, se via. Essa linha sonora, sei lá. Me lembra muito God of War, é mesmo? Interessante. Olha, tem um monte de bicho ali, ó. É, tá bom. Olha o bicho vindo, moleque. Olha o bicho vindo, moleque. É isso aí. Nossa senhora, vou morrer aqui. Eu tô muito a fim de dar um fim nessa. Nossa senhora, que vacilo que eu dei. Só preciso até morri. Que vacilo que eu dei. Nossa, foi de vacilo ali. Tava tudo sob controle, eu pulei dentro da água ali sem querer. Kate, quer me dizer que merda o Niles tá falando? Vamos acabar com eles!
Matamos um. Ah, tá quase morrendo, ó. Morreu, falta só um agora. Foi bem, ó. Pegamos um pouco de bala. E agora, hein? Não sei se a gente pode passar ali dentro. Não, pode não, tá vendo? Ó, tem que aumentar a resistência. Olha o rolê que a gente vai. Eu tenho que aumentar a resistência, plantar a bomba ali no meio e já correr pra frente. Ô, terceiro player, quanto tempo? Quem te viu e quem te vê, hein, Ale? Só nos FPS. Ah, mas esse aqui é facinho, que eu tô lutando contra a máquina. O ruim é no online. No online não tem a manha, não. Vai. Ah, e aí? Eu tenho que pôr um negócio lá no meio. Como que eu faço? Que um monte de coisa. Ah, agora eu pinto um armão pra... Ah, que eu tenho que fazer ali, gente? Eu tenho que conseguir liberar aquela... Isso mesmo, enquanto eu não liberar aquela porta lá no meio, eu não consigo, ó. Ale, fala um jogo legal aí do Yu. Agora você apertou, TCP. De cabeça, assim? Apertou mesmo. O Mario 3D World, você já jogou? O Mario 3D World é muito bom. E você sabe que eu sou ruim de jogo de plataforma, né? Ai, meu Deus, sobe. Morri. Ah, brincadeira que eu morri. O que eu tenho que fazer ali? Nossa, ai, vou ter que matar os bichos tudo de novo, gente. Nossa, vou ter que matar os bichos tudo de novo, brincou. Poxa. Ah, o Poké é boa, o Poké é uma boa. Tem, o Poké tem como zerar, ele tem modo história. E é legal zerar ele. Não é um jogo difícil não, viu? De novo a arma ficou presa aqui dentro. Acertei tudo em volta do carro, mas não acertei o carro.
Onde eu mando história daquilo? Ih, agora tem muito tempo que eu não jogo, mas não é difícil não. Você jogando sozinho, fazendo a campanha normal, já é uma da história dele. Ih, eu tô ficando sem bala. Vamos? Beleza, parece que acabou. Tá bom com isso. Agora tem que catar o máximo de bala possível. Sabia que tem. Sim, tem uns jogos de porrada, tem vários jogos de porrada bem legal no Wii. Ó, no Wii o terceiro play, tem uns jogos de briga de rua meio desconhecido que são legais, viu? Que eu já fiz live deles. Olha pra você ver onde que tá os lugares, gente. Cara, olha só. A gente tem que destruir os dois, tá vendo? E os dois estão num... Será que esse canhão de... Será que esse canhão me ajuda de alguma forma? Morri de novo. Eu não sei o que tem que fazer. O Fatal Frame, eu tô doido pra voltar a jogar ele. Tô maluco pra voltar. Assim que eu acabar mais uns dois jogos aqui, eu vou voltar com o Fatal Frame. Eu quero zerar aquele jogo. Eu curti muito o Fatal Frame, mas é só em inglês. Mas eu curti muito o jogo. Kate, quer me dizer que merda o Kyle tá falando? Oh, Fatal Frame, tô doido pra voltar mesmo. Vejo a hora. Ah, e o do Yoshi? Você não gosta, não? Não tem o jogo do Yoshi? Tem do Kirby.
no fiofelzinho dele, ó. Tadinha lá. Ah, a perna dele. Sai, tio. Um dos motivos que eu peguei o Yu. Vai, o Yoshi é muito. E aquele jogo é bonito. Eu sou afim de ter esse do Yoshi. Eu tô muito afim de dar um... Ele é caro. O jogo original dele. Nossa, pegou na cabeça do camarada, você viu? A gente tem que descobrir o que, que eu tenho que fazer. Realmente, eu não sei o que eu tenho que fazer agora, gente. Ah, será que as granadinhas dá certo? Granada de fragmentação. Nada, nem fez cosquinha no trem. Granada de fragmentação. Atira onde brilha. Não, não funciona não, olha lá. Eu tenho que me livrar daqueles canhão ali, quer ver, ó. Ó, não para não. Eu tenho que desligar esses reator aqui, ó. Só que tem que estar de perto, ó. É difícil, ó. Eu tenho que chegar lá perto e ativar uma arma e depois sair de lá, entendeu? É bem chatinho. Ó, então o que que eu vou fazer primeiro? Olha lá, consegui ativar a armadilha, mas morri. Ai, que treco chato. Kate, quer me dizer que merda o Niles tá falando? Demais. Ah, aquilo é tipo um ar tóxico, sabe? Isso faz mal pra ela. Vamos acabar com eles. Cuidado, mais locuste. Nossa senhora! Vai explodir! Thank you.
Aqui, um tá aqui dentro, tá vendo? Ai, meu Deus. Tipo uns barril aí no meio. Tô jogando no teclado. Eu tô usando teclado e mouse. Nossa, acertei nada, você viu? Errei. Cadê ele? Cadê? Ah, tem um ali, ó. Tô no Series X. Aqui o tecladinho, o terceiro. Esse aqui, ó. Tecladinho e o mouse. Microfone, vai cair aí. Ah, voltou. Pensei que eu tinha vacaiado meu microfone. Meu microfone tem um mau contato bem levinho, mas ele tem. Aí tem que tomar mau cuidado. Tá, então a gente tem esse aqui. Opa. Lá, eu tenho aquele ali, ó. Tá vendo? Tem dois negócios desses pra me virar. Não pôs a arma, não? Ah, tio. Ah, o robozinho vai lá, ó. Deu certo, gente. Descobri. Agora eu descobri como é que é, ó. O problema de pecinha. Olha lá, ó. Agora sim. Não precisa estar perto não, o robôzinho faz pra nós. Agora passamos. Acho que a gente encheu todas as armas, né? Sim, podemos arpar. Ô, Pedro! Opa! Opa! Que massa! O que é isso, Pedro, que você fez? Que massa! O que é esse triângulo? E aí, resgatou! Ligou do Inquest. E aí, Pedro, como é que você tá? Tem outro lugar? O que é isso? É, tá bom. É um beat? Eu já ouvi falar disso, mas eu não sei o que é, você acredita? C? Pediu pra apertar o botão C. Você viu? Oxi.
Eu tenho que descobrir o que tem que fazer de novo. Tem que fazer aqui. Eu desci a alavanquinha. Não entendi agora o que tem que fazer, não, gente. Vou voltar aqui. É um bit, não é nada, porque. É mesmo? 50 bits são 420. Oh, obrigado, obrigado, Pedro. Eu não conhecia esse tal de B. É a moeda da Twitch. Eu já tinha visto falar disso, não. É o primeiro que eu ganho. Obrigado, Pedro. É o primeiro mesmo que eu ganho. Bit. E também tá fechado. Bit. Obrigado, Pedro. Obrigado mesmo. É tipo o superchat do YouTube, entendi. Não, obrigado mesmo, Pedro. Obrigado demais, demais. Descobrir o que tem que fazer aqui, gente. Nossa, então um bit é um superchat. Vai ser um portão lá em cima. Como é que eu chego ali em cima? E aí, ô doidinho? Como é que eu faço ali? Esse cara aqui, ele tinha que falar umas dicas pra nós, né? É como se estivesse faltando alguma coisa. Ah, aí ó. Viu ali? É ali que é o segredo, ó. Ainda bem que eu vi aquele buraquinho ali, viu? Senão a gente ia ficar o resto do dia aqui, viu? Vem mais bicho. Ai, cadê? Onde tinha um? Tinha um me atacando. Alguém me ajuda. Me ajuda, me ajuda. Nossa, é um monte. Onde está vindo esse? Ele ali. Acabou? Te peguei. Cadê? Acabou, acabou. Terminei o Resident Evil. Oh, você gostou, Pedro? Eu também curti muito o Resident Evil 7. Curti mesmo. O jogo é bacana. É muito bacana. E não é tão difícil, né? Ele é equilibrado.
O jogo é bom mesmo. Vou levar esse teco aqui comigo, não sei. A gente precisa, né? Vamos levar. Usa o robô. Ah, o robôzinho veio por aqui, ó. Olha, tá aqui, ó. Vixe do céu. É o bichão. Nossa. Beleza. Gente, o que a gente tem que fazer? A gente vai dar de cara com o bichão. Aqui, tu vai sair nele, ó. Ele dá ele ali. Vai, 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 vai. Nossa, que bicho, que os bichinhos é difícil, viu? É mesmo, deixa eu ver se tá, já tá na hora de evoluir alguma coisa. Que já tá no máximo. Ah, isso aqui é incremento para armadura, camuflagem. Putz, localiza inimigo, tá? Flash. Vamos usar o flash.
13. Ah, aqui dá pra evoluir mais, ó. Melhor de reparos. Ah, aqui a gente já fez todas. Pronto. Quer ver a hora que aquele bichão vai aparecer? Ele vai pular na nossa frente em algum momento. Certeza. Se a gente não enfrentar aquele bicho, vai ser sorte. Nossa, que medo. Obrigado, gente. 3 pessoas assistindo. Ah, que sem vergonha. Eu tenho que conseguir um cano. Meu cano tá quase quebrando. Tinha uma porta lá atrás. Eu fiquei sem saber se eu ia naquela porta. Ei, agora cedou o pé do frango. Ah, ele acabou com o robôzão. Ah, ele congela.
costas? Matou eu. Tem meio Resident Evil. Poxa, matou eu, chefinho. E a gente tava indo bem. Ó, deu tilt no jogo ali. Vocês viram? Olha lá. Cadê o bicho? Nossa, o bicho veio igual. Você viu? Deu tilt. Faleceu. Faleceu de novo. Faleceu. Pô, gente, que passar desse chefe. Olha o tilt de novo, ó. Quer ver? Olha lá, ó. O bicho pega, tá vendo o robô? Esse aí é o bicho, ó. Ele tá tipo invisível. Deu tilt no jogo. Ó, o jogo todo bugado. Cadê o bicho? Aí tá lá atrás, ó. Tô tentando, Marcos. E aí, Play? Tô tentando. Cadê o bicho? Tá lá congelado, ó.
Nossa, dei vacilo. Faleceu. Dei vacilo. Não quebrou o chão, você viu? Eu pensei que tinha quebrado. Aí, ó, o tilt de novo, ó. Ele pega o robozinho, que é aquele robozinho do mal, e acaba com o robozinho. Só que o monstro mesmo tá invisível, ó. Fiquei assim devagarinho. Não pode ter pressa com esse bicho. Bem de boinha. Vou lá pegar tiro ali, ó. Cadê o bicho? Ai, a arma acaba. É mó ruim quando a arma acaba. Porque tem que recarregar, sabe? Nossa, que bicho burro. Nossa, caiu de novo lá dentro d'água. Ei, laiá. Eu tenho que ficar de olho nas minhas armas pra não acabar. Oh, essa metralhadora é muito melhor. Que muito bom. Eu uso essa aqui para chamar a atenção do bicho. Cadê? Ai, cadê? Ah, meu Deus, é hora de ter visão do Jasper. Eu fui pro lado do bicho. Nossa, eu dei muita sorte, gente. Aquela visão, eu quase morri. Que bicho difícil. Ele manda um tiro de longe, você viu? Depois que ela tem a visão da Grave. Vocês lembram? Cadê o bicho? Ah, tá lá. Corre, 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 corre. Cadê o bicho? Cadê o bicho? Olha o bicho vindo. Ah, vou deixar ela aí com você, meu filho. Fica aí. Olha! Suas costas!
Corre, meu filho, corre, meu filho. Corre, meu filho. E eu não posso ficar na linha de ataque dele, não é que ele mandar aquele. Não é que ele mandar o. Entalou lá atrás, olha lá. Cadê o bicho? Oxi, cadê o bicho? O bicho tem um sinal de sumiço, tem hora? Ué? Ah, tá ali, ó. Não caiu na água. Ai, que bicho difícil. A gente não passou da metade dele ainda. Difícil o bichinho, viu? Cadê o bicho? Vai lá, chama o bichinho. Achar ela. Oi, coisinha feia. Ai, meu Deus. Quando você acerta de perto, o dano é muito maior nela. Vou lá atrás que eu vou pegar a bala. Cadê o bicho? Tem um negócio de criogênico lá atrás, mas eu fico com medo de usar. Cadê o bicho? O bichinho difícil. O bicho vindo.
Ai, meu Deus. Despertou antes. Ai, aquele flash. Não, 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 por favor. Muita sorte, o bicho ia matar a gente agora. Vai, vai, carrega. Ah. Vou fugir, nem vou enfrentar ela. Nossa! Minha arma acabou a bala. Agora a gente tá vindo bem. Vou tentar mais uma vez, viu, gente? Porque tá dando bug na memória. Bichinho chato, faleceu. Vou congelar ela, não adianta muito não. Dela. E é louco, né? Que é ela, né? O monstrão. É a mãe dela, né? Cadê ela? Ai, meu Deus, lá vem. Ih, vou correr. Ela ficou de lado, ela não ficou de costas pra mim.
desculpa. Ai, meu Deus. Que eu morro de novo. Eu tenho que ficar agora atrás dessas pilastrinhas aqui, ó. Tem que ficar mais esperto, ó. Oxi. Nossa, ela passou pelo buraco, você viu? Ela passou do ladinho do buraco, sem vergonha. Ah, por que que eu morri? Eu não vi o que que me matou agora. Ah, nem... Vamos de novo. Que difícil, mano. Que bichinho difícil. Nossa, eu fiquei até a última gota do tiro ali nas costas dela. Lá vem. Ah, mas você tinha que carregar? Tinha que ter uma arma infinita. Oh, o bichinho talou lá. Olha lá. Faleceu. Ai, meu Deus! Corre, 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 corre! Corre! Nossa, demos sorte, hein? Cadê o bicho? E quando eu perco as teclas do teclado? Cadê o bicho? Bicho, você tinha que ficar na posição errada. Faleceu.
Ó, entalou de novo. Ah, ele caiu lá de novo. Granada de bicho burro. O bicho caiu lá no meio, ó. Faleceu. Corre, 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 corre. Olha o bicho vindo, moleque. Olha o bicho vindo, moleque. Tem três tentativas, gente, a partir de agora. Ai, que bicho vindo mesmo esse bicho, viu? Nossa, deve ser difícil, viu? A movimentação não é fácil. Nossa senhora. Foi direto igual um tanque. O bicho vindo. Ah, não, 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 não. Nossa senhora, foi na hora. Nossa, ela já ia me pegar de novo. Quase que ela me pega duas vezes, viu? Eu fiquei até a última gota do tiro. Tô com muita raiva desse bicho. Que bicho jato. Cadê o bicho? Lá de cá, né? Não, cadê ela? Cadê? Poxa, cadê o bicho? Gente, cadê o bicho? Sai fora. Cadê? Tem hora que o bicho some. Ai, lá. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ah. Que raiva desse bicho. Minha última chance, viu, gente? Senão vai ficar pra próxima fase. Nossa, que bicho difícil. Não, mais três chances, tá bom? Mais três chances. Que bicho difícil. Tá morrendo de rir. Difícil, David. Cadê ele?
Cadê o bicho vindo? O bicho vindo! Corre, meu filho. Corre, meu filho. Corre, meu filho. É difícil, porque você tem que controlar a distância, aí depois ele te manda aqueles raios laser difícil lá de desviar. Você viu? O raio é certeiro. Pum, vai no peito dela. E o único alvo é as costas do bicho. E o bicho é igual um tanque de guerra. Opa! Corre, corre, corre! Corre, tia! Ajudar um amigo ainda, tu pelado lá. Tá com você. Agora você que pega. Ah, entalou lá. Raiva naquela entala. E você tá com esse caninho, tio? Você tem que pegar é arma. O caninho não arruma nada, não. Ui. Oh, meu Deus, você viu ele falando? Ai, nossa, que coisa linda. Ai, nossa. Bem devagarinho, vou tentar fazer. Ai, bicho sem vergonha. Tá nada, tá lá batendo com o vento sozinho o bicho. Olha lá. Bicho. E ela tem dois estágios, né? Depois que ela passa do meio do life, aí ela fica nervosona.
senhora, quase. Vai, vai, sai, sai, sai. O entalei. Ai, meu Deus. Corre, minha filha. Corre, minha filha. Corre, minha filha. Vai, corre. Cadê o bicho? Cadê ela? Vida, vida, muda, muda a rota, muda a rota. Ai, meu Deus, é aquela parte que ela fica. Não sei onde que eu tô indo, gente, não sei. Ai, meu Deus, corre, corre. Ufa, fugi na sorte. Ai, acabou minha bala. Poxa, que maldade. Acabou a bala. Poxa. Muita maldade, né, que acaba a bala. Você viu? Acabou a bala. Que triste. Eu vou usar primeiro uma arma, depois a outra. E tem que ficar recarregando toda hora. Você viu? A bala acabar na hora que tá começando. Ei, laiá, viu? É muita sorte. Faleceu de novo. Tá o bicho vindo, o bicho indo, o bicho fundo, o bicho foi. Já foi os bichos tudo. Isso. De novo, acabou a bala. Se a bala acaba na hora errada, você se lasca. Que raiva. Ai, Deus. Lá pra longe, pegar a distância, respirar, porque o jogo é esse, tem que ficar de longe. Você tem que respirar. Se ficar na afobação de ficar perto, ó, você se lasca. Ai. Eu dancei já. Faleceu. Entalou lá de novo. Ei, lá, já. Opa, carregar. Bem lembrado. Sai daí, bicho. Faleceu.
faleceu. Nossa senhora, vocês viram? Ah, você vai ficar sangrando, tio. Pelo amor de Deus, isso é onde você sangrar. Tô sangrando! Vai, vai, vai. Nossa, eu fiquei entalado. Nossa, que sorte, meu Deus. Opa. Ai, não, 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 não. Não, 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 não. Não, não, não. Por favor. Eu não sei pra onde que eu tô indo. Então, nem negócio de carregar a vida aqui não. Cuidado! Corre, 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 vamos carregar. Carrega aqui, ó. Agora avacalhou, cara. Agora ela tá com... ele tá com um poder especial. Sabe aquele poder? Olha lá, ó. Não caiu no buraco. Já volto ali, vou comer. Oi, gente, eu vou fazer isso. Esse bichinho aqui eu vou ter que vir com calma. Calma, eu tô ficando já perdendo o sentido já com ele. Que bicho chato. Ai. Esse vai continuar pra próxima live. Aí eu já vou chegar na live com ele. Ah, esse bicho vai vir comigo. Que engraçado. Deixa eu virar a tela. Muito engraçado. Nossa, eu tô... Vai pro bicho. E aí? Então é isso, gente, ó. Muito obrigado a todos que vieram. Obrigado mesmo. E... Nossa, amanhã eu vou tentar... Eu acho que amanhã eu tento jogar esse bichinho de novo. Não deixar mais pra frente. Mas obrigado demais a todos que participaram. Obrigado, David. Obrigado, Pedro, pelo beat. Obrigado, Renanzinho, por se tornar sub. Valeu todo mundo. Mais quem que teve? O terceiro player. Mais quem que teve aqui? Deixa eu ver. O Play também teve aí. Obrigado, Play. E é isso. Dependendo, quem sabe mais tarde eu volto. Então valeu, gente. Obrigado demais. Obrigado. Quem for descansar, ó, quem for dormir, dorme bem. Quem for ver filme, bom filme. Quem for jogar, boa jogatina. Valeu, gente. Obrigado mesmo.